Olá pessoal, estamos de volta aqui e hoje eu quero fazer um vídeo um pouco diferente. Vou unir o útil ao agradável. Como assim? O César Dias aqui no YouTube, ele tinha pedido para a gente falar a lista de livros de Tolkien lançados aqui no Brasil. Já o Frederico Berica, também aqui no YouTube, ele pediu para eu mostrar minha coleção de livros do Tolkien. Então o que foi que eu fiz? Como agora teve um feriado e eu consegui viajar para minha casa dos meus pais em Fortaleza, para quem não sabe, eu moro em São Luís, no Maranhão, eu praticamente fico na ponte aérea entre São Luís e Fortaleza, no Ceará. E a minha coleção, meu xodó, fica lá em Fortaleza. Então sempre que eu vou para lá nos feriados ou de férias, alguma coisa assim, é quando eu fico lá mexendo na minha coleção. Então como eu estive lá agora, eu gravei aqui, todos os meus livros, falando um pouquinho de cada um. Então, esse vídeo aqui vai para o Frederico Berica, que pediu para ver os livros, e o César Dias, que ele pediu a lista de livros lançados por aqui no Brasil. Então, eu acho que eu tenho todos aí, que foram lançados de Tolkien no Brasil. Talvez só falte aquela versão anterior, de Árvore e Folha, mas que ela nem é mais vendida. E, inclusive, a tradução atual, que vocês vão ver aí, ela é a que está valendo atualmente. Como é que funciona mais ou menos essa questão de colecionar os livros do Tolkien? Bom, existem vários tipos de colecionadores. Existem aqueles colecionadores que eles compram tudo de Tolkien. Então, qualquer livro que tenha escrito Tolkien, eles compram. É uma linha de pensamento. Existe outro tipo de colecionador de Tolkien que prefere comprar todas as versões disponíveis sobre um determinado livro. Por exemplo, aqui no nosso canal nós temos um seguidor chamado José Eduardo Júnior. Ele e a esposa dele, eles colecionam vários livros do Hobbit. Desde o Hobbit, a versão sueca, a versão português de Portugal, as versões brasileiras, já é outra forma de colecionar. Eu sou de um tipo diferente, porque eu não gosto muito assim de comprar livros repetidos. No máximo, eu tenho, por exemplo, a versão em português e a versão original em inglês. Então, por exemplo, Beowulf, eu tenho a versão inglesa e tenho a versão em português. A História de Culevo, a versão em português e a versão em inglês. E por aí vai. No máximo isso. Então, por exemplo, na minha coleção deve ter dois Hobbits só. O outro já é comentado, já é outra coisa. Então, mas é uma linha de pensamento. Cada um, de acordo com o seu tempo e disponibilidade, vai resolver aí por uma das linhas de colecionar Tolkien. Também existem aqueles que só colecionam os livros nacionais. Eu coleciono assim, os livros nacionais e os livros importados de Tolkien e sobre Tolkien. A minha preferência é por livros inéditos. Por exemplo, algum livro de Tolkien que eu ainda não tenha, ou sobre Tolkien que eu também não tenho ainda. De todos aqueles Tolkienistas que nós temos aí no mundo, tem vários Tolkienistas famosos com livros excelentes, que analisam a obra de Tolkien e também que trazem até mesmo escritos inéditos do Tolkien. Então, são esses livros aí que eu procuro e tento comprar aí para aumentar minha coleção na qualidade, não apenas na quantidade. Então, pessoal, foi aqui que tudo começou para mim, que foi nessa capinha azul de O Hobbit, que eu comprei. Eu me lembro bem que eu comprei numa sexta-feira à noite, aliás, no final da tarde. No domingo à tarde, eu já estava terminando de ler. Foi uma leitura que me marcou muito aqui. Em seguida, eu já fui para o volumão de
O Senhor dos Anéis, esse volume único. Muita gente não gosta porque acha difícil de manusear, mas na verdade eu sempre dei meu jeito e foi assim que eu li e reli várias vezes aqui O Senhor dos Anéis. Aí eu comprei também na época O Silmarillion, ainda nessa capinha preta e branca. Também lido e relido várias vezes aí. Só lembrando aqui que o conteúdo de todas as edições nacionais são exatamente o mesmo. O que muda são apenas a capa, as capas. Mas o conteúdo sempre é o mesmo. Se vocês tiverem aquela outra capa do dragão atacando Gondolin, não se preocupe que o recheio é o mesmo. Aí, Contos Inacabados, que todo mundo conhece aí, né? Aqui, eu sei que é uma vergonha que eu ainda não tenho a versão em português de Os Filhos de Húrin, mas na verdade é porque na época que foi lançado esse livro, não, quando eu comprei não existia ainda a tradução, e eu naquela pressa eu comprei a versão importada e acabei deixando para depois a versão nacional. Mas um dia eu vou resolver isso aqui e vou comprar. E aqui temos também As Aventuras de Tom Bombadil. Essa edição bilíngue. Metade do livro é a tradução de Ronald Kims. E a outra metade é do outro tradutor. Eu vou falar pra vocês a verdade que eu nem li. Eu só li a versão do Ronald Kims. Mas não espalhem. Mais um aqui. Esse aqui, pra mim, é um dos mais especiais na minha coleção. Que é As Cartas de J.R.R. Tolkien. Esse aqui foi uma surpresa fantástica na época do lançamento aqui no Brasil. Foi um dos que mais me deixou satisfeito, porque ilustra muitas partes da vida do Tolkien e também do legendário, né? Da Terra-média e tudo. Esse aqui, como eu sempre falo, esse livro é obrigatório em toda boa coleção de Tolkien. Árvore e Folha. Dispensa comentários. Tem a única história considerada alegórica de Tolkien, que é Folha de Migalha, e tem um ensaio sobre contos de fadas. Mestre Gildihan, essa capinha nova, também uma historiazinha da Inglaterra medieval. Esse é um livro muito bonito, As Cartas do Papai Noel. São todas aquelas cartinhas que Tolkien escrevia para os seus filhos. E juntas elas formam uma historinha bem completa. Hoverandum, naquela capinha vermelhinha, que é a antiga. Esse aqui eu confesso para vocês que eu tinha comprado na época e fiquei vários anos sem ler, porque até então só me interessava mesmo os livros da Terra-média. Até que anos depois eu li, gostei muito do Hoverandum. Esse aqui foi o lançamento do ano passado, 1/12, né? Ferreiro de Bosque Grande. Essa capa aqui é a capa também que foi da capa da primeira edição inglesa. Hoje em dia o livro não é mais lançado lá fora com essa capa. É uma capinha rosa, que depois eu vou mostrar para vocês. E é um livro especial porque foi o último livro de Tolkien lançado em vida. Ele conseguiu lançar. Aí aqui nós temos A Lenda de Sigurd Gudrun, da mitologia nórdica. Versos aliterativos e também versos aliterativos A Queda de Arthur, que foi a viagem de Tolkien para a lenda do rei Arthur. E o outro especialíssimo que foi lançado aqui no Brasil no ano passado, Beowulf. Esse aqui é um clássico que Tolkien adorava, que ele utilizava para dar aulas de anglo-saxão. Aqui nós temos Sr. Bliss, que é um livrinho totalmente ilustrado por Tolkien. Ele tanto escreveu quanto desenhou. Bem interessante, um livrinho infantil e tal. Ele relata as aventuras aí do Sr. Bliss, que havia comprado um carrinho sem saber dirigir direito. Esse aqui, A Última Canção de Bilbo. Esse livro aqui eu não vou nem falar muito, porque o César está fazendo a resenha dele. Então vocês vão poder conferir tudo sobre ele na resenha. Mas também é um livro lindíssimo, porque ele tem os desenhos da Pauline Baynes.
que era a ilustradora preferida do Tolkien. E com um belo poema aí, escrito por Bilbo Bolseiro. Esse aqui nunca foi lançado. Ele foi um presente de Ronald Kimms aí pro Tolkien Brasil e pros seus usuários. Que, deixa eu ajeitar essa luz aqui. Deixa eu ver se melhora aqui. Agora dá para ver melhor aqui, ó, que é a coletânea de poemas do Senhor dos Anéis, que nós disponibilizamos aí, que o Ronald Kimms disponibilizou no nosso site, Tolkien Brasil, para quem quiser fazer o download. Eu não só peguei, como mandei imprimir e fiz esse livrinho aqui. Muito bacana. Aí aqui já não é da Terra, não, já não é de Tolkien, mas é um estudo a respeito da geografia da Terra-média. Vocês devem conhecer aí, que é o Atlas da Terra-média. Um livro de referência aí para quem quer saber movimentações de tropas, movimentações dos elfos, dos homens. Tem vários mapas, tem plantas de locais, tem muita coisa aí para se debruçar. Esse aqui eu acho que todo mundo conhece, né? Biografia de Tolkien, O Senhor da Fantasia. Capa dura, uma capa bem bonita. Esse aqui é a maior injustiça feita na biblioteca tolkieniana brasileira, que é a biografia oficial de Tolkien, escrita por Humphrey Carpenter, que é o biógrafo oficial de Tolkien. Por que que eu digo que é uma injustiça? Porque esse livro aqui só foi lançado em 1992, só existe essa edição, nunca mais foi relançado. Esse aqui eu comprei usado, para vocês terem uma ideia. Por isso que ele está aqui no saquinho, que ele é bem antigo. E ele simplesmente é um livro fantástico, porque Humphrey Carpenter teve acesso a todos os materiais disponíveis, disponibilizados pela família Tolkien. Então ele escreveu isso aqui baseado em tudo aquilo que estava arquivado, de cartas, de escritos, de documentos. Ele teve acesso a tudo e escreveu essa biografia, por isso ela é bem fiel. E é uma pena que ela nunca mais tenha sido relançada aqui no Brasil. A primeira e única edição é de 1992, para vocês terem uma ideia. Então você só encontra ela em sebos ou então de outras pessoas que estejam vendendo aí. Outro livro, esse aqui é uma das minhas últimas aquisições, né? Embora ele seja um livro que foi lançado há um certo tempo já aqui no Brasil, que é Tolkien e C.S. Lewis, O Dom da Amizade, que é uma espécie de uma biografia que conta da amizade desses dois grandes expoentes aí da literatura de fantasia. Porque muita gente não sabe que eles eram grandes amigos, mas também eles tinham muitos conflitos. E é isso que o autor tenta revelar aqui. E, para variar, o que é muito bom, a tradução é de Ronald Kimms. Não sei se dá para ver aí. Mais um livro aí de Ronald Kimms como tradutor. Excelente. E falando em Ronald Kimms, tem aqui Explicando Tolkien, que é aquele livro que eu já comentei aqui no vídeo sobre a tridimensionalidade da obra de Tolkien, ou Mitos em Três Dimensões. Eu não vou nem me alongar, só vou indicar para vocês aqui o vídeo específico, que está aqui na descrição do vídeo. E dizer que é um livro obrigatório. Muitas vezes a gente reclama que no Brasil faltam livros a respeito de Tolkien, pois esse que eu mostrei, O Dom da Amizade, esse outro aqui, Explicando Tolkien, que são complementos fantásticos aí, para quem quer saber mais da Terra-média de Tolkien. E também tem mais dois aqui, que é O Mundo do Senhor dos Anéis, que é o que eu comprei recentemente também, junto com O Dom da Amizade. Também é um livro que já está no mercado aí há um certo tempo, acho que desde 2006, mas que só agora eu resolvi comprar. E Yves Gandra, para quem não sabe, ele é o autor desse livro, e ele é um jurista conhecidíssimo aí no meio do direito, né, aqui no Brasil, e também é um grande estudioso da obra de Tolkien. E é interessante que o livro dele aqui é cheio de ilustrações do Ted Nesmith, por exemplo, essa ilustração aqui, Gandalf chegando em Bolsão, e também tem ilustrações dos irmãos Hildebrand, que era aquela dupla de irmãos aí famosíssima, com várias ilustrações famosas de Tolkien aí. E tem aqui também Explorando o Universo do Hobbit. Esse aqui o autor é Corey Olsen,
ele também é um dos tolkienistas mais famosos do mundo. E ele tem um, acho que é o podcast mais antigo aí sobre Tolkien e a Terra-média. Ele grava vídeos comentando sobre os escritos de Tolkien, a vida de Tolkien. Inclusive, anualmente, ele promove até cursos, por exemplo, cursos sobre The History of Middle-earth e tudo mais, e cursos gratuitos, cursos muito bons. Olha só, como eu falei para vocês, o vídeo todo foi gravado em Fortaleza e agora o ambiente está diferente aqui, porque eu voltei para São Luís e quando eu cheguei aqui, eu recebi A História de Culevo, que eu já tinha encomendado e acabou de chegar. Esse livro aqui não foi lançado, não tem nem uma semana, que é a tradução para o português aqui do Brasil, feita por Ronald Kimps, que é o maior tolkienista aqui do Brasil. E eu vou ler agora, a partir de hoje, e em breve eu vou falar mais sobre esse livro aqui para vocês. Mas não esqueçam que nós já temos aqui no canal um vídeo sobre Tolkien e a relação dele com Kalevala, que é o mito épico da Finlândia, do qual faz parte essa história aqui. Vocês podem ver no link aqui na descrição do vídeo. Bom, agora começando a parte internacional aqui da coleção, eu começo com essa dupla de livros aqui, que é The J.R.R. Tolkien Companion and Guide, que são dois livros que foram lançados por Christina Skoll e Wayne D. Raymond, que para mim, eu não canso de repetir, que são os meus dois tolkienistas que eu considero os maiores do mundo, porque eles estão sempre lançando livros, sempre lançando com novidades, estão sempre pesquisando, têm acesso aos papéis do Tolkien, que estão arquivados nas universidades. E esses dois aqui são o seguinte: esse primeiro volume é Chronology. Chronology é a cronologia de quê? É a cronologia da vida do Tolkien. Por isso essa aqui é uma biografia completíssima do Tolkien. Já que os autores tiveram acesso aí a todos os arquivos, né, da família Tolkien, então eles tentaram remontar uma linha do tempo de tudo aquilo que Tolkien fez em vida. Então aqui está separado por datas de tudo aquilo que Tolkien fez. Por exemplo, se eu abrir aqui, no dia 31 de dezembro de 1960, eles falam o que Tolkien fez. Tolkien responde a uma carta do professor L.W. Forster. Ele comenta das influências do Senhor dos Anéis, particularmente daquelas das duas guerras mundiais. E assim vai, um livro completíssimo, muito bom mesmo. E o segundo volume é Reader's Guide. Aqui já é da parte da obra do Tolkien, onde os autores, através de vários verbetes, eles comentam a respeito. Por exemplo, eles falam dos dragões, o que tem sobre dragões na obra de Tolkien, sobre hobbits, sobre os livros que Tolkien escreveu. Essa aqui já é a parte profissional de Tolkien. E agora também eu vou para um aqui que é dos meus livros preferidos de todos os tempos aqui de Tolkien, que é The History of the Hobbit, que é a história do Hobbit. Esse aqui, de autoria de John D. Radcliffe, o que ele tem nesse livro aqui? Ele contém o primeiríssimo manuscrito de O Hobbit. Quando Gandalf não era Gandalf, quando Thorin era Gandalf, tudo isso eu explico no outro vídeo aqui, vocês podem ver aqui na descrição desse vídeo. E por que esse livro é tão bom? Porque nós temos o The History of Middle-earth, que trata do Silmarillion e o Senhor dos Anéis. E para o Hobbit, o que nós temos de equivalente é esse aqui. É o The History of the Hobbit. Porque o autor ele fez uma pesquisa muito intensa para descobrir as influências, os significados. Por exemplo, todo nome que aparece aqui, o autor faz um retrospecto e um estudo muito amplo para tentar descobrir o significado de tudo. Esse é um livro excelente. Eu estou aqui na metade dele. E eu dei uma pausinha, uma paradinha aí, porque eu tinha outras coisas para ler que eu queria ler antes, mas eu já estou ansioso para voltar à leitura desse aqui, porque é muito bom. Um outro detalhe sobre The History of the Hobbit é que ele apresenta os capítulos que Tolkien reescreveu para tornar o Hobbit mais parecido com O Senhor dos Anéis. Como assim? Depois do sucesso de O Senhor dos Anéis, Tolkien quis retornar para o Hobbit para reescrever o livro todinho, para ele ficar mais naquele estilo mais sério, mais sombrio do Senhor dos Anéis. Então ele chegou a escrever ali talvez uns 3 ou 4 capítulos já nesse estilo mais do Senhor dos Anéis. Inclusive colocando mais elementos que apareceriam depois, como os Dúnedain,
né? Só que depois ele abandonou a ideia. No entanto, esses capítulos que ele começou a escrever, eles estão contidos nesse livro The History of the Hobbit. Falando em Hobbit, aqui está ele, o Hobbit, o original, da editora HarperCollins, que esse aqui é um dos meus preferidos, capa dura, com a Dust Jacket original, tudo fidelíssimo ao livro, que é o Hobbit clássico, de J.R.R. Tolkien. E aqui tem o meu xodó da minha coleção, que eu considero. Vou mostrar só primeiro a capa para vocês, a caixa, na verdade. Que é O Senhor dos Anéis, edição de 60 anos. Aqui a caixinha dele. Eu não quis nem tirar o plástico todo. Ele contém os três livros de O Senhor dos Anéis com a capa, as capas desenhadas por Tolkien. Temos a Sociedade do Anel. Tudo capa dura, né? Esse é o padrão da HarperCollins. Temos As Duas Torres. Temos O Retorno do Rei. Todas essas capas, pessoal, são aquelas desenhadas por Tolkien, né? E temos também nesse mesmo box um quarto livro, que é esse aqui, O Senhor dos Anéis, The Lord of the Rings, A Reader's Companion, que na verdade é O Senhor dos Anéis comentado por aqueles dois tokenistas lá que eu falei, que são os meus preferidos aí, que são Christina Scholl e Wayne D. Raymond, com comentários excelentes para quem quer se aprofundar aí no Senhor dos Anéis, descobrir significados ocultos, ligações, tudo aquilo aí para entender muito mais aí da história. Bom, quero só destacar para vocês aqui que o mapa que vem no Senhor dos Anéis aqui importado, ele vem dobrado dentro do livro. Você tira a página aqui, ele vem grandão assim, ó. Outra coisa é que no capítulo A Sombra do Passado, quando mostra as inscrições do Um Anel, elas estão em vermelho. Do jeito que Tolkien queria. E acabou não saindo na edição original, que veio tudo preto, preto e branco. E aqui estão elas aqui em vermelho. Outra coisa que vem aqui dobrado dentro do livro, que são as folhas do livro de Mazarbul, que foram feitas pelo próprio Tolkien para ilustrar o livro, que são aquelas folhas daquele livro com os registros de Moria, que Gandalf lê e tal. Muito legal. Continuando aqui tem o Silmarillion, padrão HarperCollins, capa dura, com o desenho feito por J.R.R. Tolkien da Taniquetil, que é aquela montanha mais alta aí de Arda, lá no topo onde mora Manwë. E aqui tem até um barco dos Teleri, desenho lindíssimo. O mapa dele aqui também é naquele padrão da edição do Senhor dos Anéis. Vem na folha dobrada. Aqui. O mapa vem dobrado dentro do livro. O mapa do Silmarillion. O próximo é Contos Inacabados, também com um desenho feito por Tolkien, que é Glaurung, o dragão. Depois temos Tales from the Perilous Dream Realm, Contos do Reino Perigoso, que é uma coletânea, capa dura também, uma famosa coletânea com algumas histórias aí extras do Tolkien, que tem Roverandom, tem Mestre Gil-dan, As Aventuras de Tom Bombadil, Ferreiro de Bosque Grande e Folha de Migalha, e a capa e a ilustração do Mestre Gil-dan. Esse aqui que foi lançado, acho que em 2013, né? Que é o Beowulf, o original, capa dura. Inclusive ele é bem parecido com a edição nacional, né? O filhote dele aqui. A diferença clara é que o original é a capa dura, né? E aqui não é capa dura. E aqui o mais recente de todos, A História de Culevo. Para quem quiser saber mais da história de Culevo,
tem um vídeo sobre Tolkien e o Kalevala, que é o mito épico da Finlândia, e o link dele está aqui na descrição do vídeo. Enquanto eu estou falando esse vídeo aqui, eu estou esperando chegar da editora WMF Martins Fontes a minha edição nacional, traduzida por Ronald Kimes, que eu já estou na ansiedade aqui para ler. Eu espero que em poucos dias eu já consiga ler e eu vou fazer a resenha aqui desse livro aqui para vocês, para botar aqui no canal. Então, a história de Culejo. Os próximos aqui, eu já até fiz um vídeo específico sobre eles, que é o The History of Middle-earth, e o link está aqui na descrição. Como já tem um vídeo sobre eles, eu vou mostrar aqui, para quem gosta da DC Comics, é estilo The Flash, e para quem gosta da Marvel, é estilo Mercúrio. Então tá aqui, ó. Volume 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e o 13. Mas o 13, o que é? Na verdade é o índice, né? É o index, que é o índice completo dos 12 volumes The History of Middle-earth. Aqui nós temos Sir Gawain and the Green Knight, ou Sir Gawain e o Cavaleiro Verde, que é uma história medieval que tem a ver com a Lenda de Arthur. Também foi escrito por Tolkien. E tem Pearl and Sir Orfeu, são outras histórias que tem no livro, histórias medievais. Aqui também de Tolkien tem a versão dele de Finn and Hengist, que, digamos, pode ser considerado um spin-off aí de Beowulf. E temos também o famosíssimo The Monsters and the Critics, que é uma série de palestras aí, estudos que Tolkien fez, inclusive sobre Beowulf e também sobre as línguas inventadas. Passamos agora para os dois livros aqui de Tom Shippey. Tom Shippey é também é um dos grandes nomes aí, talvez um dos maiores tolkienistas do mundo também. Ele também é professor da mesma cátedra de Tolkien. Inclusive, ele herdou a cadeira que Tolkien dava lá na faculdade. E ele pegou a cadeira que Tolkien ensinava. E outro detalhe interessante é que ele chegou a conhecer Tolkien em vida. Teve um encontro lá com Tolkien. E esse livro aqui é o The Road to Middle-earth, ou A Estrada para a Terra-média, onde Tom Shippey, ele explica como é que Tolkien veio a construir, né, a sua mitologia, e dando especial atenção à parte linguística, já que essa é a especialidade do autor desse livro e também era de Tolkien. E o outro livro aqui dele, praticamente uma continuação desse, que é Author of the Century, que é o autor do século, que é também um livro primoroso, premiado, que demonstra por que Tolkien foi considerado realmente o autor do século, o autor do século XX, e por que suas obras aí vão persistir por mais vários séculos aí daqui para frente. Próximo livro aqui é The Inklings, que fala sobre aquele grupo literário formado por Tolkien e por Lewis também, principalmente. Fala desse grupo de amigos que contavam suas histórias uns para os outros, suas próximas publicações, falavam sobre os seus livros, sobre o que eles gostavam, falavam sobre esses outros assuntos, da política, atualidades. E esse livro aqui é escrito por Humphrey Carpenter, que é aquele autor da biografia oficial de Tolkien e também é o editor de As Cartas de J.R.R. Tolkien. Esse aqui é o livro referência para quem quer saber mais sobre os Inklings. Esse aqui já pode ser considerado um livro raro, que é o Anchoring Wise, que foi editado por Tolkien e é um texto monástico do século XIII. E só tem essa edição de 1962, só foram lançadas 3 mil cópias. E aqui eu tenho uma, foi comprada aí do Franz Breme, um abraço aí pro Franz, lá do Círculo Nazgûl, lá em São Paulo.
E tô aqui com essa raridade que eu não vou conseguir ler nada porque o inglês aqui não é o inglês atual. Próximo livro aqui é esse aqui, A Middle English Reader and Vocabulary. Na verdade, é um livro escrito por Kenneth Season, que era o tutor de Tolkien, mas Tolkien ficou responsável pelo vocabulário em inglês médio. Aqui é o final do livro, que são uma série de verbetes onde são explicados seus significados. E, inclusive, isso aqui serviu de base até para muitas palavras que estão no Oxford English Dictionary, que é o OED famoso, que é o maior dicionário da língua inglesa do mundo. Serve de referência aí para o estudo da língua inglesa. E uma das bases para ele foi, saiu daqui, desse vocabulário de inglês médio. Foi a primeira publicação de Tolkien, ou seja, é o primeiro livro que saiu de Tolkien. Lógico que não era essa edição aqui, mas tá aqui ele. Bom, e aqui nós temos o livreto Tolkien at Exeter College, que foi escrito por John Garth, que é o autor daquele livro Tolkien and the Great War. Um livro premiado que fala sobre a questão de Tolkien na Primeira Guerra Mundial. E nesse livreto aqui, ele fala sobre a vida de Tolkien como estudante de graduação da faculdade Exeter. Né? Inclusive, ele tem muitas fotos raras, né? Como vocês podem ver aqui. Tá difícil. Aqui. E muitos registros do iniciozinho lá da carreira do Tolkien. Muito legal. E até uma foto aqui no final do Tolkien jogando rugby. A próxima parte aqui, na verdade, é uma mini coleção de periódicos linguísticos do Vini Atengua. São esses aqui, ó. Aqui tem o volume 1, volume 2, volume 3, volume 4 e o volume 5. Que contém desde a edição 1 até a edição de número 50 do Vini Atengua. Mas o que é esse Vini Atengua? Ele é um periódico linguístico, ou seja, ele estuda as línguas inventadas por Tolkien, né? Aquelas línguas élficas e tudo mais. Mas o grande detalhe aqui é porque ele contém diversos textos de Tolkien que não foram publicados em outros livros. Christopher Tolkien e o The Tolkien State, eles deram autorização para esse pessoal publicar todos esses textos e são estudados aqui. Só que são textos linguísticos, mas que ao mesmo tempo muitos deles falam, revelam detalhes da Terra-média. Por exemplo, sobre a transmissão de pensamento, ou seja, a telepatia élfica, tem texto que fala sobre isso aqui, escrito pelo próprio Tolkien. Questão de numerais, como é que os elfos escreviam. Se os elfos eram destros ou canhotos ou ambidestros. São muitas coisas que fala aqui no meio aqui desses Vini Atengua. Então é muito importante também. Agora nós já voltamos aqui para o Hobbit, com esse aqui, The Annotated Hobbit, que é o Hobbit anotado, por Douglas A. Anderson, que é um livro premiado também, muito importante, capa dura, que o autor faz diversas anotações ao texto original do Hobbit, já não daquele manuscrito como tem lá no The History of the Hobbit, e sim a versão publicada de O Hobbit, com várias ilustrações de artistas do mundo todo, tem as ilustrações originais, e eu destaco aqui nesse livro que ele é o livro que contém a versão mais completa daquele texto A Busca de Erebor, que está lá nos Contos Inacabados. Aqui tem a versão mais completa desse texto. Aqui eu tenho um dos livros mais especiais para mim na coleção, que é O Álbum da Família Tolkien, que é um livro biográfico do Tolkien, com diversas fotografias aí da família. É livro escrito por Priscilla Tolkien e John Tolkien, que são filhos do Tolkien. E eu gravei um vídeo fazendo uma resenha sobre esse livro, então não vou falar muito dele aqui. Vocês procurem o link dele aqui na descrição do vídeo. Bom, então eu tenho aqui mais livros daquela dupla, daquele casal, Christina Scholl e Wendy Hammond, que são os livros de arte de J.R.R. Tolkien. E o primeiro aqui é Artist and Illustrator, que são desenhos e figuras, pinturas de diversas fases da vida de J.R.R. Tolkien. E é muito legal porque o livro é bem grande e dá para ver em detalhes aqui as figuras, né?
Por exemplo, essa aqui, que é do As Cartas do Papai Noel, tá bem pequenininho no livro que a gente tem, mas aqui ela tá bem grandona. E é possível ver com detalhes. Então ele tem imagens aqui, desde o Silmarillion até o Senhor dos Anéis, o Hobbit. Tem rascunhos, tem muita coisa bacana aqui, sempre com comentários muito pertinentes dos autores, explicando todos os desenhos. Aqui tem a arte do Hobbit, ou seja, são todos os desenhos, todas as pinturas relacionadas ao Hobbit, tudo feito por Tolkien. E da mesma forma tem o The Art of the Lord of the Rings, que é a arte do Senhor dos Anéis. Também contém todos os desenhos e pinturas, rascunhos que Tolkien fez para o Senhor dos Anéis. Todos esses três livros são de Christina Schol e Wayne de Hammond. Para saber mais sobre os livros de arte de J.R.R. Tolkien, eu escrevi um artigo para o Tolkien Brasil explicando um pouco mais em detalhes, e o link está aqui também na descrição do vídeo. Bom, e por fim eu tenho aqui esse boxezinho aqui lindíssimo. The Tolkien Treasury, que realmente é um tesouro tolkieniano, que são edições de bolso em capa dura de alguns dos livrinhos aí de Tolkien. Por exemplo, aqui tem a versãozinha expandida do Rover-Andon. Todos eles são capa dura. Tem Rover-Andon com as suas ilustrações e tudo. Essa é a versão expandida. Inclusive é editado por Christina Schol e Wayne de Hammond. Tem aqui Mestre Gil de Rohan também, do mesmo estilo. Detalhe aqui, tem os desenhos da Pauline Baynes, que era a editora, a pintora preferida de Tolkien. Esse aqui também é editado por Christina Schol e Wayne de Hammond. Também é a versão expandida do Mestre Gil de Rohan. Aqui nós temos As Aventuras de Tom Bombadil, também nas belas ilustrações de Pauline Baynes. Também a versão expandida do livro. E por último, aqui O Ferreiro de Bosque Grande. Nessa capinha aqui, que é a qual está sendo lançada agora. Já tem uns anos já, né? Essa é a versão expandida também, editada por Verlin Flieger, que é a mesma tolkienista que editou a história de Culeia. Então é isso, pessoal. Eu espero que tenham gostado. E um detalhe, você que também é colecionador de Tolkien, escreva aqui nos comentários o que você acha de colecionar Tolkien, o que você costuma colecionar, quais livros você já tem. Vamos participar dessa discussão aí. E aquele pedido que eu faço sempre e que eu espero que vocês façam, que é curtir, compartilhar. Quem não se inscreveu, inscreva-se aqui no canal, divulgue para os amigos, ajude o canal a crescer. Até o próximo vídeo e um abraço!